Os encontros de final de ano, muitas vezes, são os únicos anuais para membros de uma mesma família. E aí, é muito difícil que não aconteça a famosa lavanderia das emoções. Um comentário mal colocado, talvez um relembrar de uma situação desagradável que tenha acontecido ao longo deste ano ou ao longo da vida. Às vezes, nesses momentos de final de ano, as pessoas, ao invés de se imbuírem de um espírito agregador, procuram muitas vezes dar aquela cutucadinha tão mal-vinda em qualquer situação. Oh, me poupe! Eu não acredito que dizem isso! O que você pode fazer, e vai, promete pra mim, é se responsabilizar pelas suas atitudes. Você não pode tomar conta da falta de educação do outro, mas você pode não cometer nenhuma. Então, se você sentir indelicadeza da parte de alguém, provocação ou algo que te desagrada imensamente, reaja sem entrar na mesma sintonia. Não desencadeie uma discussão. Demonstre até que você não gostou, mude de assunto ou, ainda melhor, rebata um mau comentário com um comentário positivo. Não há nada mais desestabilizador para os portadores de má notícia do que alguém que vem com uma boa nova auspiciosa. Então, se por acaso, nossa, como você engordou, uma boa resposta é: ah, mas você está ótima, continua cada vez melhor. Garanto que vai ser a última vez que esta pessoa vai ser indiscreta e desagradável. E se não for, percebeu que ela está chegando? Vai para o outro lado, desvia.